Olá, bom, hoje então a gente vai conversar um pouquinho sobre o... Gente, que livro lindo! Esse aqui então é Os Meninos da Rua Paulo, do Ferenc Molnár, que é um húngaro. Esse aqui foi meu primeiro contato com o autor, me parece que ele tem algumas peças e alguns contos que eu não sei dizer se foram traduzidos para o português. Mas essa ediçãozinha que eu tenho em mãos aqui foi traduzido pelo Paulo Ronay. Paulo Ronay também era húngaro, só que em decorrência ali da Segunda Guerra Mundial ele acabou vindo para o Brasil. O Ferenc Molnár foi para os Estados Unidos. E o Paulo Ronay teve aí uma longa carreira como crítico literário e tudo mais, e foi tradutor também. Então assim, gente, só para vocês terem uma ideia, sou bem curiosa, né? Toda vez que eu pego um livro que eu não conheço para ler, eu gosto de começar minha leitura pela ficha catalográfica. E qual não foi minha surpresa ao descobrir que a revisão do texto foi feita por ninguém menos do que Aurélio Buarque de Holanda. Sim, o Aurélio. Também conhecido pela minha geração como o pai dos burros, né? Enfim, todo mundo tinha um dicionáriozinho de bolso do Aurélio pra levar pra escola. Então, essa edição que eu tenho em mãos foi publicada pela Cossack Naif, mas eu tenho quase certeza que a Companhia das Letras comprou os direitos, né, pra fazer a publicação desse livro. Mesmo porque esse aqui é um livro pedido em diversas escolas da São Paulo, pelo menos, né? Contar um pouquinho pra vocês a minha história com este livrinho. No último vídeo do Você Escolhe, eu tinha dito pra vocês que todos aqueles livros tinham sido presentes de vocês, mas me enganei, viu, gente? Esse aqui foi comprado por mim mesmo. O que acontece é o seguinte, há muito tempo eu tinha visto uma entrevista do Renato Russo em que ele comentava sobre uma das músicas mais bonitas já feitas pela humanidade, chamada Andrea Doria. Alguém perguntou o significado da música pra ele e ele tinha dito que aquela música tinha sido baseada nesse livro. Então eu fiz uma mental note, né? Eu fiz uma, sei lá, uma anotação mental de que um dia eu precisaria ler esse livro. E muitos anos se passaram, Renato Russo morreu, já vai fazer, sei lá, uns 20 anos que isso aconteceu. E em 2012 eu dei aula pra uma turma, sou professora de inglês de curso livre, tá, gente? Eu dei aula pra uma turma cuja maioria, aliás, a maioria não, todos eles eram alunos do Colégio Bandeirantes de São Paulo. E naquele semestre em que eu dei aula pra eles estavam lendo esse livrinho aqui pra aula de literatura deles. E vira e mexe eles comentavam qualquer coisa comigo a respeito desse livro, né? Eles sabiam que eu tinha um canal sobre livros no YouTube, né? E, enfim. E aí eu me lembrei daquela entrevista do Renato Russo que eu tinha visto quando eu tinha mais ou menos a idade deles e acabei comprando o meu exemplar, que ficou guardado até agora. E, gente, por que eu demorei tanto tempo para ler este livrinho? Sério, quando eu terminei essa leitura eu fiquei com muita inveja das pessoas que leram quando crianças e releram depois de adultos. É um livro muito triste, né? Acontecem algumas coisas aqui que vocês vão, assim, se debulhar em lágrimas, se vocês não forem robôs sem coração. Mas isso me lembra que a maioria das histórias que a gente consumia quando era criança, né, também era assim, né? Poxa vida, pensa lá no Bambi, no Dumbo, olha só. E vários outros contos de fadas aí que a gente lia e que a gente assistia também nos longa-metragens da Disney. Aquilo tudo também é muito triste. Esse livro aqui, ele tem um final mais doloroso. Mas é uma dor que vai levar a algum tipo de aprendizado por parte dos personagens dessa história. O que acontece aqui, minha gente? Aqui, então, a gente vai acompanhar a história desse grupo de meninos, né, conhecidos como os Meninos da Rua Paulo, ou Sociedade do Betume, enfim, eles tinham lá um nome pro grupo deles. E aí esses meninos se juntavam pra brincar num terreno baldio que tinha ali no fim da rua, enfim. Era um terreno muito bom pra que eles pudessem jogar pela. E aí pela, aqui numa das notas de rodapé, a gente fica sabendo que é meio que um jogo de taco, gente. Na verdade, o autor das notas de rodapé, que se não me engano é o próprio Paulo Ronay, vai dizer que era um jogo precursor do tênis. E nesse terreno baldio, que era meio que uma fábrica abandonada, qualquer coisa do tipo, tinha lá uns barracos de madeira, algumas coisas assim, que eles usavam como sede do clube, enfim, era a área deles ali. Então depois da escola eles se juntavam ali pras brincadeiras e coisas do tipo. E eles levavam muito a sério essa sociedade deles, gente, é muito bonitinho acompanhar isso. Existia toda uma hierarquia, meio que militar mesmo, então você tinha o comandante, você tinha o general, você tinha o sargento raso, então assim... A forma como eles se organizam aqui nesse livro é muito bacana. E assim, se eu não me engano, mensalmente eles faziam uma assembleia geral para decidir qual seria o próximo presidente do clube. Então todos eles tinham chance de ser o presidente em algum momento ali. Além de toda essa organização que eles tinham nesse grupo, é muito bonito a gente acompanhar também o código de ética, o código de honra, né, que eles tinham. Então a pior coisa que poderia acontecer ali entre eles é traição.
E aí é que entra o plot da história, gente. O que acontece é o seguinte: esses meninos, como levam muito a sério o seu clube e tudo mais, eles têm inclusive uma bandeira fincada ali naquele território que é deles, né? Aquele terreno baldio onde eles brincavam. Um belo dia, outros meninos de uma outra rua, uma rua mais rica e tudo mais, mas eles não tinham espaço para brincar. Então esses meninos decidem roubar a bandeira dos meninos da rua Paulo e tomar para si aquele território. E aí por diante a gente vai acompanhar toda uma estratégia dos meninos da rua Paulo para tomar de volta a bandeira e o território deles. E assim, gente, é muito divertido acompanhar aqui a elaboração dos planos infalíveis deles e tudo mais. Esses planos incluem, inclusive, alguns espiões, né, indo até o grupo inimigo, observar ali as reuniões deles e tudo mais. E numa dessas, os meninos da rua Paulo ficam sabendo que um deles está virando casaca e está participando do outro grupo também, tá ajudando o outro grupo. E isso é o fim pra eles. Como eu tinha dito pra vocês, o código de honra deles é a coisa mais séria que eles têm ali pra seguir. Só que não são todos os meninos da rua Paulo que ficam sabendo desse traidor, você tem só dois ali. Tanto é que quando o presidente do grupo fica sabendo, né, desse acontecido, ele decide não contar pros outros enquanto ele não presenciar, né, ele não pegá-lo em flagrante mesmo. E aí eu não vou contar mais nada pra vocês, só vou dizer que eles vão marcar uma guerra num dado momento ali da história pra resolver essa pendência aí da bandeira roubada e tudo mais. E dentre esses meninos, né, que são muitos, a gente vai ter ali o traidor, né, o vira-casaca, a gente vai ter o Boca, que é o chefe ali do grupo, a gente tem o Chelly, que é o elegante, muito engraçado. Eles têm uns epítetos, né, o autor vai atribuindo uns epítetos pra esses personagens, é tudo muito engraçadinho, gente. E você tem o Nemechek, que é assim o personagem mais fofo dessa história, gente. O Nemechek é o único soldado raso ali do grupo. Então os outros meninos abusam dele. Então ele é o faz tudo, né? Tudo que precisa fazer, subindo na árvore, pegar não sei o que lá, difícil, a bola que caiu não sei aonde, eles mandam o Nemechek fazer. O Nemechek só se ferra, mas ele faz tudo que os outros pedem pra ele, porque ele acha que isso é correto. Então ele é um garoto muito correto. Ele provavelmente é o que mais leva a sério esse código de honra deles e faz de tudo pra ajudar esse grupo. Inclusive colocar em risco a própria saúde. E ele é o mais baixinho, mais franzino, enfim. Conforme você vai lendo esse livro, dá vontade de pegar o Nemechek no colo, gente. Ele é muito fofo. E o desfecho desse livro é impressionante. É aquele tipo de final de livro que te faz ficar pensando. Porque olha só, esse aqui foi um livro escrito ali na primeira década do século XX. Então a gente ainda não tinha passado por nenhuma grande guerra mundial. Mas conflitos internos, né, outras guerras entre duas nações, enfim, isso sempre aconteceu no mundo, certo? E essa questão desses meninos brincarem tanto, né, de guerra e se preocuparem tanto com honra e tudo mais e com a hierarquia do grupinho, né, me faz pensar que esse aqui é muito mais do que um livro infantil de meninos brincando de rouba-bandeira, né, que na minha época a gente chamava de rouba-bandeira mesmo. Não sei se aí na região em que vocês vivem era comum esse tipo de brincadeira de controle territorial, digamos assim. E também não tenho certeza se as crianças, né, da geração posterior à minha, ali dos anos 90, talvez em diante, já nem brincavam mais, né, na rua, em grupo, né, enfim. Talvez em cidades menores, mas vamos lá então. O que eu ia dizendo pra vocês é o seguinte, esse livro, no fim das contas, me pareceu muito mais do que uma história de crianças disputando um campinho de jogos, entendeu? Pra mim isso aqui tá muito mais pra uma alegoria de guerra mesmo. Chega um momento ali em que uma das crianças está com febre, não vou dizer quem, mas gente, isso aqui é de partir o coração, sério. E aí ele vai dizer o seguinte pros pais, né? Os pais acham que tudo é só uma brincadeira, mas aí o garotinho vai virar pros pais e vai dizer o seguinte, o Grund, né, como eles chamam esse terreno baldio, o Grund é um país inteiro, vocês não sabem porque nunca lutaram pela pátria. Isso aqui vindo da boca de uma criança do quê? Sei lá, 11, 12, 13 anos no máximo. Então como assim essas crianças levam muito mais em consideração essa questão territorial do que os pais? Então logo depois de me despedir de vocês, eu quero comentar um pouquinho o final do livro, só para quem já leu Os Meninos da Rua Paulo, tá gente? Mas então, outra coisa interessante a respeito desse livro é que o narrador, né, que tá contando essa história pra gente, às vezes em terceira pessoa e às vezes na primeira pessoa do plural. Então ele vai dizer assim, nós fazíamos tal coisa aconteceu conosco. Então, por um lado, você pode pensar nessa história como
um húngaro se lembrando das brincadeiras da sua época, né? Ele já adulto. Esse livro foi escrito quando o Ferenc Molnár já tinha lá seus 28, 29 anos. Então você pode pensar nesse livro aqui como um livro saudosista, mas... Então ele pode estar pensando assim, bom, os meninos em geral da Hungria brincavam dessa forma, eu também brincava assim. E outra leitura que você pode fazer também, que é bem mais interessante, eu diria, é a de que o autor do livro, enquanto narrador da história, também fazia parte do grupo dos meninos da Rua Paulo. A gente nunca fica sabendo exatamente quantos são esses meninos que compõem esse grupo, então ele poderia também ser um deles. E isso aqui é um livro maravilhoso, gente. Eu vou falar uma coisa pra vocês. A linguagem desse livro não é das mais fáceis da vida. O que também não é impeditivo pra ninguém, né? Esses meus alunos que leram esse livro, né, por conta do colégio, tinham mais ou menos a faixa etária dos meninos da Rua Paulo. Então, assim... E eles liam lá os capítulos e comentavam comigo, assim, tranquilamente. Essa aqui é a capa da primeira edição, traduzida pelo Paulo Rona e também para aquela coleção Saraiva, gente. Essa coleção saiu ali em meados dos anos 50 e foi a primeira vez que diversos clássicos da literatura universal vieram para o Brasil, traduzidos, digo. E até hoje, né, edição mais atual, a gente tem a mesma tradução. Eu vou parando por aqui antes de fazer um momento spoiler, né, então pra você que já leu o livro, a gente continua conversando depois, né, que eu terminar aqui de me despedir de vocês. Mas, gente, fica a dica aqui de um livro maravilhoso. Então, se você, como eu, já passou dos 30 e ainda não leu esse livrinho, por favor, pegue pra ler. Isso aqui é lindo, vai partir o seu coraçãozinho ali no final, mas é maravilhoso, gente. Então, pra você que ainda não leu Os Meninos da Rua Paulo, deixo aqui meu muito obrigado por ter assistido ao vídeo. Vejo vocês nos próximos vídeos do canal e um beijo grande. Então, minha gente, pra vocês aí que já leram o livro, vamos conversar um pouquinho sobre o final dele. Lembra que eu tinha comentado que este livro aqui me parece uma alegoria sobre guerra para crianças? Então, ali no final do livro, né, acontece a tragédia com Nemetschek, ele acaba morrendo de pneumonia em decorrência de todas as vezes que ele precisou se esconder na água, por conta ali das espionagens que ele e os outros meninos da Rua Paulo precisavam fazer contra, né, o outro grupo, e ele foi o único, né, que teve problema de saúde. Então ele literalmente deu sangue por esse grupo, pela ideologia do grupo e pela sua pátria, né? Olha lá, ó. Vou repetir o trechinho que eu tinha lido. O Grund é um país inteiro, vocês não sabem porque nunca lutaram pela pátria. Então aquilo pra eles não era simplesmente um terreno baldio, aquilo pra eles representava tudo. E o que que a gente fica sabendo que acontece no final? Muito em breve vai começar a construção de um prédio ali naquele terreno. E aí o Boca, né, que é o general ali, o comandante do grupo, que é o garoto que mais sofre com a morte do Nemetschek, ele fica assim, sem saber o que fazer, o que dizer, porque afinal de contas, tudo aquilo que eles tinham feito, né, pra recobrar o terreno baldio, inclusive perdendo um dos amigos, não deu em nada. E aí olha só a última frase do livro, ó. Boca fitava com gravidade a própria carteira e na sua alma de menino, pela primeira vez vislumbrou uma vaga ideia do que é, afinal, a vida, da qual todos somos os soldados e os servidores, ora tristes, ora alegres. Então, além disso aqui ser uma alegoria de guerra, a gente tem também uma alegoria pra vida, né? Muitas vezes você luta tanto por alguma coisa e no fim das contas aquilo ali não dá em nada. Chega uma construtora e constrói um prédio em cima daquilo pelo que você tinha lutado. Achei esse livro simplesmente incrível, gente. E sobre a música da Legião Urbana, né, o que Renato Russo disse naquela entrevista é que a letra de Andrea Doria é como se fosse cantada por uma pessoa como Nemetschek desse livro, né? Uma pessoa pura, uma pessoa que luta pela simplicidade da vida, luta pelo que é certo pra si e pros outros, e num dado momento da vida percebe que nada disso vale lá muito a pena. A não ser aquilo que você tira pra si mesmo, né? O aprendizado você leva consigo. E o seu discernimento é pra ser usado, certo? Então é isso, gente. Fica a dica pra vocês de uma música maravilhosa. Ouçam, por favor, caso vocês não conheçam. Não deixem de me contar nos comentários o que foi que vocês acharam aí do finalzinho deste livro. Um beijo grande e até mais.